make you say. Oh, I was thinking about it's not easy, not easy. So many times I saw you walking away, walking away from me. Why don't you want me? Why don't you see? Why don't we fight gravity? Why do you run? Why do you hide? Soon all our troubles will be left behind. Thank you.
Rio Douro nasce em terras espanholas, na província de Soria, entre os montes da Serra de Urbión. Após a fronteira, converte-se em Douro e, ao longo dos seus 850 km de extensão, abarca outros rios e desagua na Invicta, como é chamada a cidade do Porto. Apesar de, no início do seu curso, o Douro ser um rio largo e pouco caudaloso, durante a maior parte da sua extensão é marcado por um declive acentuado, curvas apertadas e rochas salientes, que o tornam um rio forte, por vezes violento. Contudo, esta rebeldia foi amansada pela construção de várias barragens hidroelétricas. Barragens essas que ajudam à sua navegabilidade.
not easy, not easy. So many times I saw you walking away, walking away from me. Why don't you want me? Why don't you see? Why don't we fight gravity? Why do you run? Why do you hide? Soon all our troubles will be left behind. Why don't you want me? Why don't you see? Why don't we fight gravity? Why do you run? Why do you hide? Soon all our troubles will be left behind. Thank you.
Thank you.